Meu Deus, acabou tudo, olha a minha comida. E agora, meu Deus, o que é que eu vou comer, meu Jesus? Olha, eu não tenho nada, Senhor. Mas é assim mesmo. Fidelidade, sua fidelidade, tão profunda e tão real. Olha, Eric, essa é a última vez que eu falo com você. Eu já te falei que é para você expulsar de todo jeito aquela mulher lá, viu? Eu não quero ela lá, não. Você tá escutando? Agora vai se fazer de moco, né? Tudo bem, então. Você que tá começando. Isso aqui não é meu, não é tudo meu. Então você vai expulsar de todos os jeitos aquela mulher lá. Eu não quero ela de jeito nenhum nas minhas terras, não. Mas a fazenda tem mais de 18 mil hectares. Um Sim, pedacinho de e o que nada é que é a que tem? casinha dela. Mas é meu. Foi eu que comprei com o meu dinheiro. Com o meu dinheiro eu comprei. Então eu quero que expulse ela de todo jeito. E se você não for, vou mandar alguém. Aí quem decide é você. Você já viu ela pessoalmente, aquela senhorinha? Nem vi, nem quero ver. Se você vê, ela é tão humilde, tão simples. Eu cheguei pra expulsar ela lá naquele dia, mas ela me trouxe água. E nesta vida caminhar, me basta sua fidelidade. E quando ela me falou que não tinha nada na geladeira, que tinha água e foi o que ela me deu, quebrou meu coração. Mas e o que eu tenho a ver com isso? Me explica. Por que você é tão ruim, hein? Porque eu sou assim. Você sabe que tudo que eu quero, eu consigo. E eu vou tirar aquela mulher de todo jeito. A fazenda é minha. Deixa ela na humilde casa dela, Manuela. Pra que isso? Essa é a última vez que eu falo com você. Você vai expulsar ela de todos os jeitos. Tá escutando? Fazer o seguinte, então. Amanhã eu vou lá, amanhã. Não, você não vai amanhã, não. Você vai hoje, agora, comigo. Amanhã eu vou. Agora. Manoel, aquela senhorinha, ela só vive louvando, né? Na casinha de taipa dela, tão simples, tão humilde. Eu fiquei tão apegado àquela mulher. Problema é dela, eu não posso fazer nada. Eu só sei que eu quero que ela saia das minhas terras de todo jeito. Ela é crente, sabia? E o que isso tem a ver? Ela é a mulher de Deus. Vamos não mexer com ela, deixa ela quietinha lá, vá. Vamos agora. O carro é meu, eu que comprei, a fazenda é minha, foi eu que comprei com o meu dinheiro, te tirei de lá de onde você mesmo viu, é onde eu tirei você. Você mesmo viu a situação que eu te tirei. Não viu? Então, o carro é meu, a fazenda é minha, você vai comigo agora. Você pode pagar um preço muito caro, sabia? Mas quem manda é você? Lógico que sou eu. O dinheiro é seu? Pois é. Mas faça o seguinte, antes de você expulsar ela, para um pouquinho e fale com ela pelo menos. Te garanto que a sua vida vai ser outra. E outra coisa, mano. Nessa vida só existe você não. E eu tô dizendo que só existia na vida? Tem seu próximo, então pensa bem no teu próximo. Olha, pensando bem, eu não sei onde foi que eu estava com a cabeça de vir comprar essa fazenda aqui. Se eu não tivesse comprado, não tava essa discussão toda, tava? Mas 18 mil hectares. A casinha dela ocupa nem um... Oxi. Mas é lá que eu quero minha chácara. Eu quero fazer minha chácara lá. Mas tanto canto bom. Mas eu quero lá. Olha, e vamos deixar de conversa fiada e vamos logo lá. Quero tirar ela das minhas terras ainda hoje. E nesta vida caminhar, me basta sua fidelidade. Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, Senhor. Dia por dia, tão profundo, tuas mãos segurará meu caminhar. Fidelidade,
sua fidelidade, tão profunda e tão real, em minha vida caminhar. Me basta a sua fidelidade. Manuel, fala. Vamos deixar essa senhora na casinha dela. Vamos mexer com ela, não. Tô aqui. Vamos. Ela é uma senhora de fé. Ela é crente. Só vive louvando. Não faz mal a ninguém. E o que eu tenho a ver com isso? Como? Eu quero tirar ela logo da minha chave e pronto. Olha as coisinhas dela, tá vendo? Coqueiro, pé de limão. Aquele pé de coqueiro ali não cresce mais. Olha, e esse pé de limão que só botou um limão a pulso? Até os pés de pau são inúteis. Colocou só um, mas olha o tamanho. Grandão, né? Mas do que vai adiantar isso? Olha a casinha dela, a casinha mais simples. Olha pra isso. Você me falou que antes você fazia ação social, ajudava as pessoas. Por que parou, hein? Porque eu não tava me recompensando em nada. Tava me adiantando de quê? Só gastando meu dinheiro à toa? Dona Maria? Olha. Oi, Dona Maria. Oi. Era com você mesmo que eu queria falar? Dona Maria, o que eu tenho pra falar pra senhora é até meio chato. E até eu fico sem jeito, sabe? Que essa fazenda aqui, a senhora sabe, né? É minha. E agora pertence a Emanuela, minha esposa. Minha vontade era deixar a senhora aqui mesmo. Morar até essa não existe mais. Só que é dela. Sabe como ela é? Ela quer tudo pra ela sempre. Claro, foi o que comprei com o meu dinheiro, né? Acho que aceitei, não tem jeito, velho. Buraco, velho. E aí, seu velhaco? Quer me pagar mais não, hein? Eu vou pagar pra aquele dinheiro que eu tô sem dinheiro esse dia. Eu tô ajeitando a antena da mulher aqui pra ganhar um dinheirinho, velho. Você tá sem dinheiro e trabalhando pros outros aí, ganhando dinheiro dos outros aí que eu tô sabendo. É não, pô, vou te ajudar, eu tô... te pagar, pô, aqui tá difícil aqui. Deixa eu ajeitar aqui, pô, na moral. É? Amanhã não se fala, amanhã é sábado, eu vou receber o dinheiro hoje, pô. Tá certo. Aí, tá aqui, ó. A minha vontade é que essa morasse aqui eternamente. Olha, você me disse que ela tem bastante fé, né? Sim, ela tem muita fé. Sabe, Dinho, eu vou testar a fé dela. Testar a fé dela? Manoela, ó, vê só. Mexa com tudo nessa vida, mas mexa com negócio de fé, não. Não, mas não se preocupa, não. Eu vou jogar esse limão, e se esse limão aparecer nas minhas mãos, daqui pra eu chegar em casa, essa fazenda aqui é dela. Não, esqueça isso. Não só a casa, não. Como a fazenda toda, e o que ela pedia mais. Manoela, olha o que você tá falando. Vou começar agora. Vou até gravar aqui, ó, deixar tudo gravado aqui. Manoel, tem certeza disso? Lógico, absoluta. Olá, meus amores. Olha, tá vendo esse limão aqui? Eu vou sacudir esse limão, vou jogar. E se esse limão aparecer nas minhas mãos daqui pra eu voltar pra casa, tá vendo essa senhorinha aqui, ó? Vai ser dona de toda essa fazenda aqui, ó. Então, é isso aí, vamos lá. Manoel. Agora você me paga, veaco. Que foi isso, hein, véi? Oi, véi. Que foi, véi? Sei lá, um negócio batendo na minha cabeça. O quê? Sei nem o que foi, não, véi. Meu Deus, eu tô cansada dessa vida. Na escola, meus amigos me rejeitam. Quando eu chego em casa, minha família me rejeita também. Já tô cansada. Mas já sei o que eu vou fazer. Procurar o veneno que o pai deixou por aqui. Acho que ele deixou por aqui. Achei. Vou acabar com a minha tristeza hoje. Cheira. Oxi, um limão. Ah, com fogo, querido.
Mano, me perdoa, amor. Eu ia jogar essa barra de ferro na sua mas cabeça. Mas por que tu ia tacar nele, velho? Porque você é veaco. Não gosto de pagar ninguém. Nós amigos, é dinheiro nem alto era. Dinheiro pra mim é tudo na vida. Só por causa disso? Lógico. Será que foi esse limão que tu acertou? Mas sabe de uma coisa? A sua dívida comigo já tá paga, já. Por quê? Deixa pra lá, ó. Poxa, o limão? De onde veio esse limão? Acertou ele? Do nada. Voto mal. Meu Deus, o que eu ia fazer com a minha vida? Do nada esse limão. Obrigado, meu Deus, pelo livramento. Do nada esse limão bateu em mim. Eu acho que foi um sinal pra mim não beber esse veneno. Quer saber? Isso não. Isso aqui também. Eita, meu Deus, bateu no carro da mulher. Vixe, meu Deus. Manoel, olha o que você fez. Eu fiz o quê? Pra onde vai essa humilde senhora agora? Ah, é problema dela. Problema... Você não tem coração, não, é? E ainda vem dizer que vai ganhar de mim, meu Deus. Manoel, não fala comigo hoje. E, por favor, fique em silêncio, tá bom? Ai, ai. Não existe não o que você fez hoje, não. Olha, tá bom também. Tem hora que é muito chato. Não existe isso. Vamos embora. Meu Deus, tu não tem coração, só pode. Manoel, tá olha bom. A casinha simples dela. Pra que isso? Tá bom, eu vou passar aqui meu batom, que tá meio borrado, sabe? Foi você que colocou esse limão aqui? Limão? Um limão aqui. Você tá de brincadeira, né, Manoela? Não fui eu, não. Eu tô até me tremendo. Toma. Como assim esse limão veio parar aqui? Meu Deus. Foi o mesmo limão que você jogou naquela hora, tenho certeza. Olha aqui a marca. Mas não tem como. Eu joguei o limão. E eu vi. Você foi mexer com o crente? Receba. Empresta o celular aí, cadê o celular? Tá aqui. Tem um vídeo aqui que você publicou em sua rede social que falou que se o limão aparecesse, você ia dar a fazenda pra humilde senhora e junto com a casinha, né? Realmente, e o que ela pedisse a mais, né? Então vai cumprir. Sim. Isso foi uma forte lição que você aprendeu hoje. Ei, mas esse limão tira daqui, eu não quero não. Já era essa fazenda, viu? Isso é daquela humilde senhora. E ai de você se não cumprir. Já tá postado na rede social e tudo. Você ia se queimar. Realmente, mas... Só uma fazendazinha não faz diferença, não. Pois é. Só essa fazendazinha que você perdeu assim, ó. Vamos lá entregar pra ela mesmo. Ela já tá vindo. Minha senhora! Mas aprendeu uma forte lição. A sua fé é enorme. Yeah. O limão apareceu na bolsa da minha esposa. Eita, foi eu ganhei a fazenda dela, não foi? Eu não falei pra ela que eu ia ganhar. Eu não falei pra você, minha filha, que eu ia ganhar. Sabe o que foi isso? Isso se chama fé. Tá vendo, minha filha, que eu ganhei. Ela tem muita fé mesmo. A fazenda aqui agora é sua. Isso mesmo. Tudo que tem aqui agora pertence à senhora. Eu não quero não, minha filha. Só quero só a minha casinha mesmo. Como é que é? É, só mas quero... Mas e essa fazenda aqui? É, não. Eu só quero minha casinha por viver lá. Mas é só uma casa de taipa. Só... É, mas eu quero. Mas a fazenda é sua. Olha, então vamos fazer o seguinte. Eu vou construir sua casa. E todo mês a senhora vai ter R$2.000, garantido. Aceite. Só precisa disso. É, não. Eu só quero a minha casinha.
Sim, mas a gente, olha, a gente vai lhe dar uma casa melhor. Vai ser seu. Seu, ninguém vai tocar. E nós vamos passar até o pedaço da terra onde está a sua casa para o seu nome. Para que ninguém mexa com a senhora, ninguém te tire de lá. Verdade? Sim, é verdade. Eu tenho algo melhor para a senhora. Sempre que ter uma mãe. Que tal a senhora morar? E a senhora morar aí só mesmo, né? Que tal a senhora morar com a gente? Não. Não, eu quer. Quero a minha casa. Tudo bem. A decisão é dela. Eu gosto muito da minha casinha. Então, mas a partir de amanhã, a senhora vai ter que passar uns dias com a gente e essa casa aí vai ser derrubada. Oxi, eu vou ficar onde? Exatamente sobre isso. Você vai ter sua casa de tijolo. A coisa mais linda vai quer? Ser sua casa. Você quer continuar morando nessa casinha simples? Porque eu gosto da minha casinha. Não quer nada? Quer não. Pronto, minha filha, eu não quero nada não. Só a sua casinha? Só. Olha que lição você aprendeu hoje, Emanuele. Verdade. Ela tinha tudo nas mãos dela. Essa fazenda. Eu quero lhe pedir perdão. Tá certo. Olha. Eu sei que eu errei. E de coração mesmo. Estou muito arrependida. E o que a senhora precisar, a senhora pode contar comigo. Olha, ninguém vai mexer na sua casinha não. É sua. Fique tranquilo. A gente vai lá agora, viu? Já que você também não quer sair da sua casinha, todos os meses a senhora vai ter seu dinheiro garantido, tá? Pra não passar necessidade. Tá certo. Obrigada, viu? Me dê um abraço por isso. Bom, então é isso. A gente vai lá, viu? Vale a pena ser fiel. Eu vou chegar no céu, não é assim, mãe? É verdade. Quando se tornamos fiel, daquele que acreditamos, pessoal, Deus existe. Deus vê todas as coisas. Esse vídeo é um vídeo simples, é uma dramatização. Pra mostrar pra você que a fé move montanha, sim, né? E eu quero agradecer a todos os seguidores. Somos quase 300 mil pessoas. Muito obrigado pelo carinho, pela dedicação. Quero agradecer aqui a essa senhora, que é minha mãe. Tá sempre me ajudando no trabalho aí, nos vídeos. Quero agradecer minha sobrinha. Quero agradecer duas pessoas lá que estão no escuro. Mas vem pra cá, vem pessoal. Vem pra cá, os dois. Depois, pessoal, pesquisa lá. A galera do Nordeste. Tá aqui a galera que assistiu. Ele levou um limão na cabeça. Já tá roxo ainda. Mas passou. Então, mesmo, muito obrigado. Muito obrigado, pessoal. Quem for fã, segue lá nós. Vai seguir sim. E tamo junto. Eu quero que todos olhem esse vídeo aí bem bonito e me agradeça. Que eu amo todos vocês. Tamo junto, faz assim mesmo. Assim, ó. Tamo junto. Fala aí, tamo junto, galera. Tamo junto, galera. Tchau, pessoal. Valeu. Quero agradecer o meu cinegrafista Jailson que tá fazendo todas as filmagens pra vocês. Show. E segue lá, galerinha, no Instagram, Emanuele _ oficial. E segue nós já no YouTube. Tá mole, tá mole. Opa, ali, pá.